Abaixo lá. Ah. Agora vai lá em cima, né? Pra baixo. Oi. Coloca ali pra ele clicar no Opa. mais, no mais. App Aí. de não. Oh, No cara, mais, tá ele clica banjado. lá. Bota pra Não, banjar, não, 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 né? não, Bota não, pra não, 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 banjar, não, né? não, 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 não,
Finaliza essa porra aí logo, viado. Finaliza a banela aí. Cadê o GV, velho? Ó o cheat. Aqui, ó, pra quem... Do pra Rick, filho. Quem não o tem... Falou, oh, o Rick mano. Mandou mensagem pra você aí, ó. Ele tá. Falou, e aí? Tu pesquisou isso daí agora, porque não trouxe ele a foto. Pode dar ban, o Rick. Ele disse que dá ban. Se tu já tivesse pesquisado, estaria roxo, moleque. Tem um GP aí, ó. Tu é doido, que confusão é essa, menino? Já foi definido o hein? E aí, ô JD? Beleza? Beleza. Tá uma confusão aqui, com certeza que você vai ser banido pro MVP aí do abacaxi, com certeza. Oxe, claro! Tem que ser banido de porra, né? Fui eu, tio 7. De porra, né? O 7. Time 2. Coitado, moleque. Ei, mas aquela lá que tu levou os 4. Tá bom, tá bom, Rick, cuida aí, velho. O GC chamou pra outra telagem aqui. Demorou, Rick, mas pega aí do G7. A banele, não. Já fui, já enviei relatório já, ele tá chutando, é só dar ban nele. É só dar ban nele no IP, velho. Fé. Ela tá no G7 ali, pô. Vamos ver se ele tá também. Te mostro assim que eu tava na parte do treinamento, se você quiser, velho. Aleluia. Puxa a tela no G7. Vê nada, vê nada, vê nada. Vê. Ai, aleluia. Oi, JD, beleza? Minha voz tá saindo, não? Tá. Não sei porquê. Minha voz tá saindo, não? Tá. Tá como será minha voz nesse MC? Deixa eu ver aqui. Agora tá. Relaxa. Caramba, ninguém entra nessas filas. Olha o abacaxi, não levou ban não. Oxi. Entendi nada agora. Falaram que ia dar ban no cara que tava cheatando. Chegou a hora. Solta o som. Ai, ai. Nossa, marquei o IP errado. Só isso aqui. Treinou perna. Treinou perna. Nossa. Hoje foi peito, foi trabalho pra dar um ban no cara. Foi costa e bíceps e antebraço. Costa e bíceps. E o antebraço. Também. Okay. Aí tem que ser. Aí amanhã já mete um peito, tríceps, ombro e uma panturrilha. Amanhã é costa não, falei errado, amanhã é perna, viu? Porra, perna, mano, quem treina perna? Tem que treinar, vai ficar um sorvete, pô. Ué, mano, eu sou o de 14 mais shapeado do universo. Mostra pra gente. Pô, viado, entra no meu stay pra tu ver. Cadê? O quê? Abre a câmera aí, viado. Tem o mobile mesmo, você gosta? Não, eu sou o emulador. É, eu sei que emulador, tá, mas pode pular o mobile aí. Augusto. Oi. Não era esse abacaxi não, que o cara tava falando lá? Então, viado. Poxa, não é porque ele tá na fila, então?
Eu falei pro Rick banir ele. Mas ele tá na fila, vai bugar a fila ali, né? Melhor encerrar então. Quando der ban ele vai estar na fila, aí ele vai entrar. Ele é comigo. Pera aí, eu falo aqui. Deixa eu falar aqui, não tem nem como falar. Vai dar ban no abacaxi ali, cara. O cara não deu ban ainda. Perriu. Ele tá na fila N-N. Ainda. N. I N. Oxi. N. I N. Uhum. Underline, underline e OH. Exato. Vou abrir minha conta aqui. Underline, underline. Dois underline? E aí, Reinaldo? Não. 1400. Oxi. É 1400. Mas não tem foto nenhuma. Não tem foto. A conta é privada. Oh, mas não tem. Tá zero publicação. Não, mas eu tenho destaque, né, porra. Entra na fila de baixo aí, tropa. Deram o bando abacaxi aí. Aí não vai entrar. Promete um grande que fecha essa porra, eu fico puto. Eu sabia que esse filho da puta. Eu sabia que esse filho da puta tava cheatado, viado. Sabia. Cadê a fila de baixo? Vocês jogaram com ele hoje? Eu joguei, mano. Mas esse moleque tava ontem, tava horrível, nossa, viado. Nossa, na minha horrível. Tela hoje foi só vermelho. Caralho, levou os quatro ali, ele tava no meu time, né? Eu telando ele, o bicho só deu vermelho. Tipo, não era peito ninguém. Aham. Os caras tava achando estranho e deram ban. Entrei. Tô com uma mira absurda hoje, velho. Hoje eu não tô muito bom, não. Eu tava melhor. Eu não, tô matei uma parte, matei 19 e outra foi 13. Duas seguidas já, quebrando. Tu pode me dar pé a pizza, tá vendo? Eu não tô jogando ranqueada não, tropa. Tô jogando 4x4. Eu tô jogando no servidor de 4x4. Se vocês quiserem, se vocês gostarem de jogar. Se vocês gostam de jogar 4x4, ó. Servidor de 4x4 aqui, ó. Eu só jogo 4x4. Se quiserem entrar, o servidor é esse, ó. Falou, falou. Não joga ranqueada não. Fixa a mensagem. Ranqueada tá muito ruim. Você é louco. Ele é. Eu vi. Não, eu vi. Para ele. Com isso, pô, para com isso. Queima a rosca, oi? Não, a pô, cara dessa miséria, velho. Que isso? Olha isso! Não, a última foto é quem é esse cara aí? A última. É o moleque da calma aí, o Bruni. Não, pô, isso é brincadeira. Mostra o shape aí agora. Ai, shape. Não usou o Bruni, não, velho. Ele tem cara de gamer, né, não. Olha aí agora as fotos do shape. Beleza, Reinaldo. Só mandar ID aí depois eu adiciono você. Manda ID aí no chat. Eu vou te. Olha aí agora o destaque, atualiza aí. Eu acho que. Não sei se atualizou. Não, atualiza. Uhum. Sai daí, tem outro destaque. Aí, mas apareceu aqui amigo próximo, velho. Atualiza. Aí. Ah, tá, tem CF, né? É Close Friends. Muito que. Deixa eu ver também, eu quero ver, ó. João do João Mala aí, ó. Tu pesa quantos quilos? Que isso? Meu, 72. 52? 70. Ah, tá. Tem quanto de altura? Tá bom, né? O chip tá bacana. Eu tenho uns 71, eu acho. Também. Só a cara de viado mesmo, o chip tá bacana. Cara de viado. É só não mostrar a cara que tá valendo. Vai lá, olha que é muito bem, minha vida, pô. Nossa, ele dá. Ele é o Rick Gay. Nossa, não, você João. Dá, você queima. Esse cara é muito engraçado. Caralho, caí do lado dos meus amigos, velho. Quem tava lá na call, velho? Vocês jogaram com a tal de abacaxi hoje? Tu tava lá, é até JP. Da abacaxi, boa noite, Souza. Você tava lá no negócio da abacaxi? Eu não. Ah, você tava falando da call do transmitindo lá? Da puta. Cara de viado. Véi, é porque os vídeos, os caras falam que parece gay mesmo, velho, com raiva. É você ali que tá mostrando? É. Zé Ruela, mostrando eu. Aí já vazou. Sem entrar, cara. Quem que me seguiu? Foi Jão031. Caralho, velho. É o João lá da Cal. E... O Aldi Bergamo. Aldi Jânio. Ah, me chamou só um outro. Sério, Souza? Eu tenho mais shape que esse bicho, velho. Muito mais. De quem? Esse gênio brilhante, Bruno. O de óculos, né? É, eu tenho mais shape que ele. Beleza, Reinaldo. Aí é pizza. Eu tenho 14 aninhos. 14? Na mente. Mentira. Tem? 14 anos. Com essa voz aí, até parece.
É dessa voz do caralho que todo mundo não acredita por essa voz, velho. É mentira. Te juro. Meu Deus. Toma, você toma hormônio, né? Bem, é porque eu não sei, mas eu sou muito avançado pô, pra minha idade. Meu Deus. Você tá em que ano? Oitavo ano? Eu tô no nono. Meu Deus. Você parece que tem voz de 20, cara. De 20 não, mais velho é, ainda. Eu tô 25. Ligado, a cara também é de mais velho. Ah, não, a cara é mais velho não, esse já possui. Capitão, viado. Qual foi? Criado já. 100. Uhum. Tenho não, Reinaldo. Tenho conta não. Só tem a minha mesmo. Ô, velho, ontem tinha uma menina me enchendo o saco. Por quê? Porque eu farpei ela com 3/7. Qual menina? Do é do servidor? Dedê? Dadinha. Dedê, Dantinhas? É, Dantinhas. Dantinhas é brava, tá? Ela ficou mexendo o saco toda hora. Ela é brava, né? Você é doido. Ela tá porrinhada comigo também, né? Não tava, não? Não, acho que não. Ela tá porrinhada comigo, filho, também. Tinha um moleque lá na calça, sei lá, ele tava meio babando o ovo dela. RV. É, eu acho que era, RV também. Eu acho que eles são namorados, cara, se eu não me engano. Não, velho. Ela tava falando não sei o que comigo. Ah. Aí ele falou alguma coisa, eu falei, cala a boca. Aí ele, o quê? É o quê? Quer que eu te... Não sei o quê, quer que eu te faça alguma coisa, eu não entendi. Esses caras são muito engraçados. É emulador, né? É, peraí. Ô, Reinaldo, essa sala aqui é um servidor de 4x4, é essa sala fechada. Eu mandei o... Se você quiser jogar 4x4, eu mandei o link do servidor aí, ó, no comentário fixado. Ó, só entrar no servidor que aqui tem sala direto. Não pode chamar de fora aqui. Aqui você tem que entrar pra jogar na sala, entendeu? Tá o link aí, se quiser jogar, você tem que entrar pelo Discord. Ai, tô com a sensação muito ruim, cara, muito ruim. Mano, minha sensação tá razoada. Salve, eu DVzinho. Eu tava... O quê? Jogando intensivo. Agora há pouco. Foi 5 quedas, velho, na vida. Ai, aí não tem como, Reinaldo. Tem que ter o Discord. Tenta baixar o Discord e depois só criar uma conta. Que aqui você tem que ter o Discord pra jogar sala, é o servidor. Aí você entra no servidor, aí os caras criam sala, entendeu? Você tem que ver como funciona, ler as regras. Já jogou Samp? Eu não, eu devo. Poxa, deu gol já? Uhum. Caralho, velho. Foi 3x3? Que não quer bugar, cara. Não, 4x4. Eu vi só 3x3. Não, você falou uma coisa de limão? Acabaram de dar ban no cara ali, cara. Que enrolação. Usando o cheat. Tal de abacaxi. Não, mano, eu tô escutando. Você chumou maconha. Hã? É que eu joga comigo, joga comigo, trem bala. Meio, vai ruxar em mim. Tem ali no negocinho azul. Tô rolando. Tomei uma botada de 170. Fui, passei logo pra mim. Calma aí. Ó, matei ainda? Eu matei o cara, nem vi. Ele tava de costa pra mim e virou me dando capa, velho. Tomou. Ah, tá com o negócio tudo bugado. É, 4x4 servidor, DVzinho, é ranked. É uma ranked de 4x4. Eu deixei o link no servidor no comentário fixado. Se quiserem entrar, tem sala direto. WO de quem? WO de quem? Então é personagem errado, né? Hayato, meu Deus. É boa que tá, gente. Já era. Quem tá de Hayato? Eu. Dá um round, sem como refazer, mudar. Não. Só um round, refazer, só. Não. Pera aí. Bom. Meu Deus. Não vou nem jogar se for pra perder. Tem, falou que tem.
Tem o quê? Como refazer, mas não sei se a gente cria. A gente tem que criar, né? Foi mal. Ah, então já é. Eu tenho solo, vou fazer. 0-0, refaz. Vai quitando já. Só porque eu vou levar os 4. Também vou bagaçar. Lá na base, cara. Vou treinar a ciência dos botecos, então. Eles são ruins, esses, mano. Os caras quitou ainda não. Ah, porra, eu tomei das costas. A gente quitaram ainda não, tô esperando criar a sala. O que que vai criar? Triple kill. Beleza. Agora vamos dar essa desgrama horrível desse personagem. Bota a Loki, que é ele, Mark Sim. Não, eu tenho sal, é porque eu tava jogando a desgrama intensivo. Ah, tá. Tem de botar saldo no bot, mano. Vai Lutrominha. Como que eu dou um mole desse? Cara, agora o bot demora pra responder, mano. Que bot? Bot de sala, piada. Aí, respondeu. Tá, eu contra os 4. E cara, aí, viado, senão os caras vai... Pô, os caras vão começar com os rounds. 0-0, cara. Não, os caras falou 0-0, cara. Falou. Senão os caras vão querer começar com um round a mais. Não, é 0-0. Não pode crer. Vamos aí, tô botando saldo. Fumando maconha que tem gosto de limão. Chegou a hora, solte o som. Pix, cópia e cola. Copia e cola, entendeu? Cópia e cola. Eu contra os 4, ah, mano, treinando os 100. Uma hora eu deixo essa Maria das Dores rica, mano. Maria das Dores Silva. Tanto de saldo que eu coloco nesse bot que não tá escrito. É quanto? A sala? Um real ou uns 50? Real. Ah, 50 é roubo, viado. Roubo puro. Caralho, vai demorar o quê? 29 minutos, viado. Tá, porra. Brincadeira, né? Caraca, é só uma sala, né? 29 minutos, viado. O cara tá segurando um dedo de 12, animal. Horrível. Eu tô solo. Esse cara é muito ruim, viado. Cara. Meu Deus. Vê se não tem ADN. Vê se não tem ADM que vem de sala, viado. Vê se não tem ADM que vem de sala. Não, acho que não. Eu tenho uma, eu não sei se eles são. Aqui no servidor, acho que não. Ué, 29 minutos é foda, viado. Eu tinha sala hoje, velho, mas eu criei. Os caras segurando o dedo. Tem, ô Reinaldo, tá na descrição aí. Tem? Não, tô falando com o cara da live aqui. Ai, fodeu, velho. Os caras vão querer ponto de WO. Eu vou ver se o meu bot responde aqui. O cara tá segurando o dedo. 4x2, cara. 4x1. 2x2, cara. Vamos lá. Meio que eu tô vendo isso. Tô quebrando esses caras. Ninguém tem sala, viado. Tá criando. O cara tá dando a vida contra mim, cara. Vocês estão me escutando? É meia hora mesmo pra criar sala. Ah, mas eu tô procurando a discreta do bot, ele sumiu daqui. Esse cara é muito ruim, o X4 tá apanhando aí. Caralho. Moleque, o bot se infiltrou no meu WhatsApp dele. Não, DVzinho, os caras vão criar aqui. Não pode criar de fora, não. É de servidor. Os caras estão dando a vida. É famoso, é? Fazer mais um pra esse. Os caras estão dando a vida, são horríveis. Vou pegar a Alp, cara. Acho que é, acho que o bot acho que tá online. Não, tá online, tá demorando 20 e poucos minutos. Não, pode, DV. O bot não é a pessoa mesmo. Pode jogar, DV, você vai ter que entrar no servidor. Tem que ver como funciona.
na sala assim que eu tô jogando não. É tipo, você tem que buscar, tem que puxar a fila. Aí você tem que entrar nas filas. Perguntei aqui se ele tá um... Entra no servidor aí e vê como funciona. Cara, deixa é o cara mesmo. O comentário fica salvo. Apertei, e aí então... Aí se tiver sala, você puxa lá na comunidade, tem que ver como funciona. Entra aí no servidor, pra você ver. Caralho, mas... Ah, o ADM já criou. Cara, deixa eu mandar o ADM criar o mando real pra ele, será que dá? First Blood! Suborno. Papo reto, tipo, não dá, não tem. Marcelo, eu tô quase pra ligar pro cara que tem sala aqui, filho da puta, não atende. Eu tô rank 7, viado. Eu vou perder todos os meus ranks. Porra, perder essa aqui vai ser pica, tá? Perder pra caralho. Acabei de mandar o bagulho pra Maria da Deus, filha da puta, Maria da Deus. Meia hora pra criar uma sala, mano. Não, Maria das Dores, eu quero uma sala rápida. Puxei Alp, esses caras vão passar mal agora. Tá segurando eu de duas? Você vai ver, os caras vão querer falar que ganhou ainda, mas eu não tô falando. Viado, teu cara dormindo aqui sozinho, cara, essa calma é feita. É, a gente sabe que... O cara não responde. Nossa, eu deitar aqui eu durmo, velho. Tá correto. O cara confirmou MVP, que porra é essa? Acabou já. Acaba o celular com a sala. Eu ainda peguei Alp, cara. Sala tudo doido. Pode confirmar aqui então? Eu acho que sim. Confirmei. Beleza, Reinaldo. Só se refazer, mas ninguém vai refazer não. Finaliza logo. Finalizei. Sério isso, viado? Ah. Vou até puxar outra. Entrei. Aí, filho de uma puta, não entrou. Mas por que você entrou nessa? Meu Deus, você é muito burro, viado. Faltava. Salve, Blackzinho. Louco de tesouro. Meu filho, tu de novo no meu time. Dessa vez é o meu personagem, tá? Tá. Manda o seu ID aí, Reinaldo. Depois eu te adiciono. Beleza, DVzinho. Beleza. Faz esse live aonde? YouTube. Quantos pisos? Vai lá, bota lá, JPZera. Deixa eu ver aqui. Cadê? Ué, abre pelo PC. De outra peseira? Uhum. Tô aqui, ó. Escutei minha voz. Vou seguir no Insta. No teu Instagram não tá funcionando não, o link. Tá no dentro da descrição. Então. Não vai não. Tá não. Só colocar mesmo o nick do jogo aí, ó. Nossa. Eu tenho que jantar ainda. Peseira. E outro ponto peseira? Não, tudo junto. É outro peseiro FF? Uhum, X. 022 é onde? É esse daí. 022 é... RJ? Uhum. É a parte de cima do rio, né?
É anterior. Porra, muito São Paulo. São Paulo? É, será tipo na, no rumo da estrada de São Paulo. Ah. A vez que eu passei era 022, eu até achei estranho. Por que os caras estão me mencionando nesse bagulho da Line, velho? Mano, vou sair de fora. Já vou já. Esquenta o recuo. Não que é facinho, porque tá pra gente bater o dentro da chaga do bicho estranho. Pra colocar a gente, não lembro quem tem. E aí, Jairo? Já criou a sala? Ainda não. Ah, criou. Já mandou ID e sem aí no, na room. Mas é tempo. 3 minutos. Nenhum. Eu louco de ter não mais puto com a sua mancada. Ah. Vai querer me dar. Minha voz tá normal lá na live. Tá. Tá. O delay do YouTube baixou, né? Tinha muito mais delay que isso. Salve, Pietro. Quê? Tinha muito mais delay que isso. O YouTube tá com um pouquinho de delay. É que tem cara que coloca delay também. Nossa, só tem como tirar. É. Eu tinha, acho que era 950 seguidores no meu. Na minha conta antiga. Entra na VIP aí, Jairo. Vai te jogar. RS. Tá sem net. Pega o VIP aí de 7 dias. Agora nem recompensa, né? Recompensa quando a temporada reseta. Que é agora no meio da temporada. Cadê? Aí é, nossa, aí é pizza, Jairo. Vai querer me dar, mas vai ser. Aí sim, Pietro. Ah, achei que eu não tinha trocado o personagem de novo, pô. Meu não, aí eu, meu Deus, ia ficar puto você. Eu troquei. E agora eu quase confundi o Glutônia com o Hayato. Mas, meu Deus. Eu achei que aí podia dar uma setinha pra cima, achei que era. O cara tá me mencionando no grupo da Line, velho. Calma, deixa eu silenciar. Esquerda. Porra. Ah, não. Bota o gelo, Bruno. Eu cliquei na notificação e não tem gelo, não. Vixe, Maria, fodeu. Mano, os caras não param de mandar bagulho na Line, velho. Para, desgrama. Ah, tinha que ser uma UMP assim, no 2x, algo, tá uma merda. Eita. UMP gruda mais que algo, cara. Não sei por quê. Não, viado, gruda não. Pra mim, gruda. É. Tem nem que querer. Uma UMP é uns 3 de 50. Para de mandar mensagem, desgreta. Toma, ó, espera tirar, não. Mano, que desgraçado. Eu sabia que você ia tomar. Só na analógica. Eu só vi o cara andando o mapa todo. Quando eu vi o cara na analógica, eu sabia que já tava no chão. Já. Andou, não, ele veio de lá na analógica. Ah, calma, só pode tirar primeiro, mata o cara. Deixa eu mandar um áudio, cara. Deixa eu mandar um áudio aqui. O cara veio andando na garagem, atravessou a garagem. Assim, aí, quando o cara vem assim, ó, pra direita assim, ó, já era, mano. Porque atirar pra esquerda é foda, mano. Não, velho, 2000 mensagens na porra do grupo do. Ih, eu comprei 12, velho. O Bolteco comprou 12. Mas joga na comunidade, ô Pedro Henrique. Eu tô de 12. Vem na comunidade. 3 capas. Porra. Meu céu, tem 2 ventos. Tomara que não caia, velho. Tomara que não caia. Só ficar aqui no meio, aqui, ó, da cabeça do boneco. Eu só tô esperando esse chapado. Esquerda. Ia pular em mim ainda. Pega ele, Pet. Bora, Pet, bora nele. Dá um tiro, velho. Ele segurou dele de 12 em mim, cara. Dá um tiro, velho. Levar do outro lado. Caraca, não passa, mano. Oxe, vocês estão na base ainda. First blood. Pensei que vocês tinham avançado matando todo mundo. Não passa, viado, ali, viado. Meu Deus, que nojo, viado.
Nossa, eu vou matar esse moleque, filho da puta, tá mencionando de propósito, velho. Eu vou logar na O round que eu mais odeio, viado, é esse round ali da ponte, ó, mano, sei por quê, mano. Ah, aquele lá eu gosto, só acho maneiro. Eu odeio esse round aí dessa ponte aí, viado. Eu odeio o round, eu odeio aquele lá de Catulixa. Lá é uma merda. Não, viado, Catulixa é melhor que esse aí, meu Deus. Eu odeio Catulixa. É tudo aberto, não tem esquerda. Esse round aí é horrível, viado. Tem cover pra tudo que é lado, não. Que nojo, mano. Sem contar que os caras só sabem estrelifar em cima de container, mano, de doente, sem mira do caralho. Direita, direita, direita. Tem aqui comigo também. Cadê o Comet, irmão? Vai pular tudo em mim aqui, cara. Ah, tá emocionado, moleque. Tá bom, matou sem para a emoção. Tudo bem aqui, time. Vai jogar tudo em mim, jogar tudo em mim. Ah, segurando o dedo de 12, horrível. Isso que é ruim. Deixa ele jogar pra tudo. Deitei. Isso que é podre. Tem um fora, o time tá fora. Aí vai de bocão assim, ó. Tá aqui, ó. Sem respeito. Boca, é isso, meu mano. Nossa, a gente tá podre. Não é um time, não. Isso aqui é uma várzea, meu mano. Porra, eu tava MVP e já caí lá pra baixo. Tá de um dano. Ai, ai. Brincadeira, né? Bora, bora. Tudo bem aqui. Isso não, é preconceito. Não me beijou, só parece porque eu falei pra ela que eu sou um saco. Não, que isso aí, da galera. Só porque eu falei que tinha mosquitão do povo. Fundo, mano, acho que até o e-mail tá de sacanagem. Meu Deus, isso. Ai, que mentira. É porra. Quer salvar? First nada, tem um direito. Já tá aqui no meio já. Meu Deus, viado, eu devo jogar no suave, não sei por que. Vai pra praga segurando o dedo. Caralho, mano. Ah, mano, esse Bergman, onde ele tá esperando, moleque? Moleque, tá dando peito, viado, olha isso aí. Tem um moleque segurando dedo de dedo. Ai, desgraçado, é esse imundícia mesmo. Triple kill. Olha, baixou, que merda é essa? Acho que é o XP. Ele mesmo. Que idiotinho. Ele quer aqui. Ó, espera atirar, mano. Que desgraçado. Não dá aqui, caramba. Moleque, que moleque quer usando, segurando o dedo, velho? É o parranque. Eu jogo só pra jogar isso aqui mesmo, só pra treinar a minha mira. Meu Deus, você é atrasado? Eu tô concentrado isso aqui, eu vou ficar. Ok. Ah, mano, tem na garagem já, pô, vacilo. Ah, mentira. O cara segurou um dedo de 12 nas costas. Esse moleque não deu só na cara, velho. O cara segurou um dedo de 12 aí, meu Deus. Ah, atirei e parei ainda. Meu Deus, que nojo. Oi, tu vacilou. Nossa, ele tá morrendo muito rápido, cara. Como assim? Isso é preto. Ei, vai, Timão, pode jogar, pode jogar, Timão, papo reto. Timão não, Timão geralmente é conhecido pelo Corinthians, né? Não, velho, torcer Corinthians é foda, né? Não, ah, Corinthians não. É horrível, é Palmeiras, na boa. Não, piorou. Não, vai, não, os caras aqui. Não, ou virar ladrão ou ser. Tá podre esse som. Zoado o resto da vida. Eu vou parar a mira, dá pra falar em dele. 45. Da puta, mano. Puxou mesmo? Pegada direita, cara. Eu não quero nem saber. Eu vejo o solo. Vou perdoar, não. Meu Deus, moleque. Pega essa aqui. Esse aqui é ruim. Esse aqui é ruim segurando dedo. Dei 2 capos de 92 nele. Ah, você deixou ele passar, Deus, cara. Skip, deixou véio, o cara nojo. Passar, Bruninho. Eu não vi. Já tá chegando nas suas costas aí, JP. Tem 2 aqui agora. Não tem que fazer, não. Não, tem 3 aqui agora. 4. Desgrama. Ah, Timão, você não. Você cai muito rápido, você só me deixa solo. Eu tô ruim, cara, tô bugado. Tô bugado, já fez 7-1. Que delícia. Ah, eu tenho que jogar junto, pera aí. Calma aí que eu vou ativar um Beleguan. Não avança sozinho, não. Puxei 12. Need equipment! Tem que ajudar vocês, tá meio difícil aí. Thanks!
Puxei 12, eu puxei 12 já, viu? O cara tava solo, Bruninho, né? Tu engoliu, você freou ali. Caralho, gasguei, velho. Hoje eu não tô, eu dei não tô bom não, cara. Eu tô sem vontade de jogar. Esses caras... Vontade de jogar eu nunca tenho, velho. Pedro, esse Pedro não jogou nada. Sem... Eu tô sem vontade nenhuma de jogar. Tava quase dormindo na passada, velho. Um tiro, um tiro. Marcado um tiro, pega, cara. Ah, não acredito. 180 nele. Não deitaram ainda. First blood. Não deitaram o ninja, né? 180 no ninja. Ainda morreram. O ninja tá um tiro. Tá porra, tia. O cara, o cara. Pega o ninja, cara. Tá difícil, não. Tá matado. Dá pra matar um ninja. Menos 100 aí. Aí, até que enfim. Nossa, que má vida. Caralho, viado, o ninjazinho ali me cagou tudo passando. Eu dei 180 nele ainda. Porque eu tava dentro da casa. Eu tô de doce, tá? Lembra aí. Essa UMP atributada é roubada de perto, viado. Quando o cara vai botar gel, o cara cai, mano. É pegar nojo. O solo ali, não vou nem deitar aí. Tem um pé tributado? Então, que essa verdinha reatira mais rápido. Você tá jogando de um atrás do gel sempre, mano. Você tá jogando de um tributado? Deu beleza. Mas os caras lá estão. Ah, não vai. Mas isso, viado, tanto de peito que eu tomei, já tô com 8 de vida, mano. Tá solo aqui, cai vai. Ou não? Vai cair. Vem, ele vem, vem. Outros lá junto com ele. Vem, vem. Poxa, minha pra ele. Para, moleque. Ixi, já tem outro nas costas. Ah, já morreu, hein? Tá comigo aqui, tá comigo aqui. Ah, morreram já? Meu Deus. Dois capas de 45 nele, não contou. Tu papo aí, o seu filho. Ele veio nas minhas costas, desgraçado. Morreram de novo. Nossa, velho, eu não tô com vontade nem de jogar, velho. Eu só quero, não. Eu vou dar a vida nesse dia aqui só pra pegar esse pedreiro. Nossa, eu vou dar ele tanto na lata dele. Eu vou dar cara tanto solo, na lata sempre dele. O cara freio. É. Já separei todas as minhas coisas. O moleque espera até a mãe que sai do, da barriga pra, pra poder atirar. Já né? Jogo. Meu Deus. Vou arrumar esse tempo. Se eu morrer, eu já tiro. Então não avança, cara. Sabe que vai morrer na avança. No rush, não manda. Cuidado também. Lá no skipinho, lá no skipinho. Ah, já morreu. Mano, olha esse moleque segurando o dedo de 12. O que ele quer segurando o dedo? Ganhando um rabo aqui, velho. Quê? Ah, tem em cima também. Tem três aqui. Pega esse costa aí, JP. Pega esse costa. Tem vários aqui, ó. Tem três. Eu sei, minha filha. Por isso que eu tô só os últimos dias. Abrindo só pra aqui. É, os caras que morreu já. Oxi. First blood. Me fude, hein? Tomar no cu. Os outros dois morrem muito fácil. O que foi meu VP? Ai, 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 não estava com isso. Pedro, eu acho. Ixi. Direita, direita. É o Pedro, eu só ele, ele é ruim. Tá um tiro, sei lá. Ah, viado, como é que passa, mano? Vai tomar no cu. Nossa, velho, morrer por um handball é foda, velho. Tem sorte que eu não tô dando a vida. Os outros dois se caem muito rápido. Cadê? O Fabrício, será? Vai me ver. Tá doido, pega o time ruim, cara. Não dá não. O cara cai mais que batata. Caralho, não sei por que meu som tá com esse negócio. Que merda é essa? Achou fácil. Os caras é burro do meu time. Os caras é engraçado, né? Sabe que eu tô jogando mal. Não tava. Estavam ferrado, cara, na minha mão. Vem num 1v4 mesmo, se tivesse bom. Isso aqui tá ativado não, né? Tá sem estar ruim.
Finaliza isso logo, seus noia. Finaliza. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus, os caras são lerdos. Não, doido, o bicho veio. Dá batalha, o bicho... baixinho. Ele mandou mensagem pra tu? Ele falar bagulho de que comeu a menina, velho. Bagulho mó de otário. Pra tu? Não, pra falou tu? Pra bicho aqui. Mas ela também é bobona, só não vou fazer nada também. Olha essa fila aí, tropa de 3x3, Arthur, entendeu? É agora. E rapaziada, vocês vão ter que jogar na comunidade agora, rapaziada. Fala. Por que, rapaziada? Porque a DM não tá mais criando sábado, entendeu? O horário da DM. Ah, deu, confia. É, Pablo. Ah, cara, vou te falar ali, velho. Pablo, entra na próxima fila. O horário é meia-noite. É, beleza então, beleza então. Pode puxar um então. Entra, Pablo. Cara, é nóia. Tá, vou entrar. O Daniel não vai entrar não, velho. Bugaram a fila dele. Entraram e saíram. Não, foi ter que sair, velho. O cara noia, né? Falando merda que deu horário da DM. Os caras mandola que não sabe de ranked. O cara falando que deu horário da DM. Ah, esses burros. Que não sabe de ranked. Deu certo, tá saindo. Bruno? Bruno, Bruno, Bruno. Não. Você certo. Não, usei na nossa salva. Chega logo esse mouse, maldito. Você é louco. Vou te jogar com essa sensi velho. Mano, não é possível. Mano, não é possível, não. Não é possível. Mandou ideia já.
cara, doente, bugou. Bugou a cara dele que bugou. Entrou o cara errado. Fala nem a valente, chamaram o cara errado. First Blood. Head there. Triple kill. O cara não entra. Cara, não entra não, demora muito. Não entra nem na cal.
Agora dá gol, pelo amor de Deus. Aí. Para. Como você tá com barulho? Cara, são muito anta, cara. Puta que pariu. Os caras anta. Não presta atenção, não. Pegar com o time errado agora. Não tem três. First blood. Double kill. Opa, Richardson. Beleza. Need equipment. Boa. Enemy spotted. Complicado esses caras de rancho. Kill all cooldown. First blood. Kill all cooldown. Triple kill. Eu sou ruim. Eu sou ruim, sou o pior do mundo hoje. Jogando nada, sem estar podre. Tá péssimo, cara. Tô jogando que nem um retardado aqui. Bagunça essa rua aqui que eu entrei. Enchendo em caldo. Meu Deus, que bagunça. Dá devei todo mundo. De burro. Quer ficar trolando a sala. First blood. Ah lá. Saca, tá tudo trollada. Mobile 3 dedos. Aí sim. Eu acho que eles vão quitar não. Double kill! Sou um star play. Que isso, a gente tá fazendo. Agora.
Tá dois. Tá morto toda troll. Os caras não entram na cal. Bagunça tudo. O cara aqui quitou. Acabar isso aqui logo. Tudo bagunça. Parado. Double kill. Achou que eu ia salvar, é? Sou bom nada, Richard. Eu tô ruim hoje. Tô horrível. Manda seu ID aí no chat, adiciono. Manda o ID no chat que depois eu adiciono quando eu acabar. Tô muito ruim hoje, cara. Tô muito ruim. Hoje a ranked aqui tá só troll. Só caiu o cara troll hoje. Até agora. Tá com dano no chão. Ó. Tá com dano no chão, ó. Jogo velho. Ó. Que merda. Que beleza, Richard. Skill on cooldown. Skill on cooldown. Skill on cooldown. Os caras não vão entrar, ué. Os caras quitou? Não sei, é pra ter quitado. Aí vai, os caras entram no time errado de novo, quer ver? Duvido nada. Do jeito que são boca aberta. Vê se os caras tá com o time certo antes de dar gol. Esses caras é boca aberta. E eles vão jogar na cal não, esses caras aí? Sei lá. Tem que falar pra gente ter que jogar na cal, senão os caras vão dar DV nele. Catapu. Bota só o Jeb e o Pablin. Jeb, Pablin. Manda aí no chat aí que tem que jogar cal. Senão vai dar DV, não pode jogar fora da casa do time, não. Opa, Vitinho. Não fecha filho e foda-se, né? Calma, quem tá no furacão? Na sala, tá entrando? Só falta de dois, cara. Se for ficar em call 2 de time diferente, nem entrava fila. Aí são lerdo pra entrar ainda, cara. Que isso.
Scott. Vontade de terminar a partida, mandar dar um ADV neles ainda sem entrar na call. Cadê? O cara perguntou cadê ainda. Meu Deus. Quem é Scott? Cadê na estima deles? A gente é time 2. Exato, 3. Time deles. Cara, eu vou iniciar 3v3, mano. Pera aí. Cara, todos estão trolando, cara, esses caras. Bora 3v3, não foda-se. Pera aí, já volto. E aí, de Naisk? E aí? De boa. Boa. Tá doido, caiu numa rua aqui, troll, cara. Os caras. Você acredita que ele fez a sala duas vezes e agora é a terceira? Meu Deus. Eu que tava na hora. É, uma que foi errado. Você tá nessa agora de novo, XP? Não. Não, uma foi. Não, essa sala aqui da RUM, na mesma RUM que eu tô aqui. Uma que entrou no time errado, outra que não entrou, aí fez de novo. Agora o cara que criou o nosso time, a gente vai entrar 3v3 ainda, ó. E ninguém entra na calça, eu e o cara, tá uma bagunça. Tem que mandar dar DV. Eu já ia pedir pra finalizar logo, tá doido? Eu pedi pra dar DV se ele não entra na calça. Caralho. Não temos sim, meu, foda-se. Falei pra ele olhar essa house aí, ó. Então acho que tá na. Tá na. Qualquer lugar assim. Mas tá certo o nosso time agora, não tá? Sim. Marca direito, marca direito. Aqui por baixo. Peguei 1500. Deixa eu marcar então. Avançou, puxou. Puxou onde? Na base nossa, já dois. Boa. Scott é outro? Pulou no Scott. Meu Scott é 8. Tá vivo. Thanks! Tá meio, ó. Ah, não peguei mini uso. Eu acho que tá no gelo. Tá por aqui na frente. Eu tô sem gelo. Meu pinguim vem fazer bom. Quer ver ele pegar a gente nas costas, tá? Eu só vou marcar. Ah, tá atrás. Aqui é na frente, aí na frente aqui, ó. Vem, vem, vem. Vem, vem. Double kill! Saiu da toca. Como tirar um burro da toca, fazer botar a cara. Eu pulei ali, tomei delay, o cara não atirou, só botou a cara. Falou que deu o gol 3x3? Não. Uhum. Tá. Puxa direito aqui comigo. Skill on cooldown. Tem aqui, ó. First blood.
deu um tiro. Triple kill. A tela tá preta? Tá. Eu acho que eu esqueci de tirar a tela preta ainda. Tinha esqueci. Oxe, como vê se tá normal agora aí, ô Richard. Você faz live? Vai, né? Tô. Twitch, YouTube. Canal JPZ, né? Vou aqui no meio. Estão entrando em mim. Joga meio. Voltou, beleza. Amassa os caras, amassa os caras. Tá com mano máquina. Ah, os caras não é pra me matar, pô. Vai, Scott, pula botão. Esse cara é péssimo. Eita, mira do passarinho. A mira passarinho. Ai, ai. Tá doido, tá muito ruim minha essência, cara. Não sei porquê. Chega esse mouse logo. Tá doido, as malpadarias muito ruim. Não adianta, você pode mexer em tudo que não vai ficar bom. Só pode ficar bom um pouquinho e depois fica ruim de novo. Isso é emulador mobile. Eu? É. Emulador. Emulador é uma palavra muito forte. Tá aí nessa frente. Vou pular nele, putz. Bora, vai. 76? Sem jeito. Bora pegar ele. Tá trancado, vai lá no cantozinho. Vai pegar outro aqui, calma. Bora jogar nele. Quer quebrar o gelo? Ele tá quebrando. Vai quebrar ele já lá. Quebrou de. Ah, eu saí. Decapa lá no marcado. Eu jogo direito. Tem que pegar esse logo, cool cara. Down. Ele tá perdendo muito tempo. Skill on cooldown. Cadê? Já jogou junto? Skill on cooldown. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ó, tá aqui, ó, aqui. First blood. Tem dois comigo. Joga, Scott. Tem que jogar, cara. Tá muito para a mira. Tem um. Muito freio, Scott. Tem que me ver aqui, cara. Tá faltando esse bilhete. Mata logo. Mata, mata. Não vai de bocão, não. Se for um por um, já era. Aí. Double kill. Não, tá muito longe aqui, essa essência tá podre demais. Enemy spotted! Need equipment! Bora ruxadão à direita. Ou direita, né? Ou direita. Follow me! Ninguém passou. Ninguém passou esquerda agora. Tendo cachorro. Vem cá, põe 150. Skill on cooldown. Não morre não. Ali ó, tá na pilastra aí, mano. Mano. First blood. Maquizada já foi melhor. Né? Vou dar sense aqui. Vou fazer isso aqui. Deixa eu mexer no negócio. Não tinha, cara. Tá solo? Não.
Tem dois lá. Direita? Sim, no caso do God e um só da cadeira. Enemy spot! Não, na direita tem só um, cara. Cadê o outro? Ele não viu. Vai ficar em mim. Não é nada, cara, freio. Deitei aí, Scott, vai salvar. O ID não fica. Ah, deve ser bug então. Double kill! Cadê o cara que tava aqui? Tá de longe. Tenta mandar por extenso. Sério que é? Cara, menos de 11 horas ainda. Um doido entrou na car ainda falou que o ADM tinha parado de criar saco, deu a hora. O cara sabe de nada. Não sabe nem o horário que eles passam. Três capas lá. Get long cooldown. Tá uns dois aqui comigo. Ah, ele tá um tiro aqui já. É tua. Ah, dá um pezinho aqui. Aí, ó. Dá um tiro. Um tiro. Tá caindo. Double kill. Que mobile ruim. Thanks! Ele só acha que ele pulou, cara. Senão não matava ele. Ele até pegou um capa. Sou o rei do controle total, cara. Pode ser mobile, pode ser o que for. Quem ainda perde no controle. Se ele não dá um pulinho, mole. Tô aqui no meio. Bora no meio. Mal aqui você. Deu cover do fim. Ah, tá aqui na direita. Tem alguém dos loucos aqui, amor. Marcado. Meu. Aí. Salvou minha kill. Poxa, salvou não, mas aqui em cima. Tá kill on cooldown. Ah, cara. Agora tava aqui. Ah, boa. Tá bem, né? Tá aí. Tô sem gelo. Fica no X1 aí enquanto isso. Há um tiro, menos 120, velho. Tá rilando. Rilou. Eita, mas é uma 12 mal isso aí? Não! Double kill! Ganhou. Ele quer jogar pra pegar MVP esse doente. Vai. Dá pra ir. Eu tô brincando, o cara é ruim, cara. Ele deu sorte, tô bugado. Tá doido, dá não. Esse mouse é muito velho. Ele tava jogando trolando, cara. Para de agarrar, mouse velho. Peguei 12. T
ter que segurar dedo mesmo, esse cara não vai pegar MVP não. Vai. Vai pegar MVP não, matar ele aqui agora, ó. Mata então. Passa no aberto aí. Vou matar o segundo e pegar MVP. 48. Get long cooldown. Acho que não deu muito certo. Okay. Get long cooldown. Ai, não. Vai pegar MVP não, seu horrível. Vou pegar MVP nada. Vou dar peito pra vocês morrer. Isso aí. Massa. Tá no peitão. Quem que é o capitão? É o eu. Max. E o Dudu é o... Tipo... JP finalizando com as coisas dela. Quem foi MVP? Eu, JP. Da time 2, hein? Ah, oh, você tem que puxar o Max. Eu já puxei já, o Dudu não quer confirmar. Tá bugado? Não, o Dudu não quer confirmar. Confirmar vencedor, ah tá. Só finalizar. Seis, nove. Beleza, Richardson. Vai mandando aí que depois eu vejo e te adiciono. Ah, tá doido, mas essa sensação é a pior do mundo. Não acha, você tá dando sua capa aí. Quem? Eu? Você? Você que capa, cara. Capa no peito. Você acha que eu não vi, cara? O quê? Eu tava te telando, cara. Telando aonde? Aí, seu PC. Oxi. Você acha que eu não tô ligado que você mora em... Mora Miranda? Mora onde? Piracatuíba. Não. É porque você se mudou, né? Você tá em... Oi, você tá falando? Sei lá, velho. Você tá falando aí, cara? Entra na fila aí, ó. Puxar o fio. Eu vou puxar mesmo, foda-se. Tava esperando os amigos meus aqui, mas... Eles que estão ali sempre do olho. Porra, eu fui pro rank 80, velho, só perdi duas. Ah, mas só porque eu tenho 24 derrotas, velho, porra. Caramba. Eu tenho o dobro de derrota, velho. Do que, tipo. Sei lá. Ah não, tem que dormir, velho. Porra. Graça. Já já vou dormir, velho. Ainda bem que não deu gol, mano. Agora vai ser difícil pros caras entrar. De Nike tem um número aqui. Pois é, né? Eu acho que tu pega top 3 ainda. Quem? Possível. Eu sei. Eu pego da V3? Como? Eu acho que você vai pegar. Eu não, né, cara? Como que pega? Você pega top 2, eu pego top 3, né, não? É. No sonho eu pego.
Pô, mas já tô bem pertinho de pegar o top 2, acredito em você. E eu tô pertinho de pegar o top 3. É que 34. Eu também tô perto, pô. E aí, JP? Oi. Vamos contra aí? Pô, tem time não, filho. Apostado? Ah, não, bora aí, fiado. Pega aí qualquer um aí que você é brabo. Ih, tem nada. Não, bora aí, cozido. Pô, vamos lá na aliança rapidinho, velho. Cozido? 2x2. Cozido. Não tenho não, cara. Eu sou pobre. Não, viado, você é brabo, viado. Sou, hoje eu tô ruim. Não, você tá brabo, viado. Você não vê? Você acabou de matar 11 contra... Deixa eu ver aqui. Ah, é. Acabou de matar 11 contra CR7 Sil e outro ali, viado. Você é brabo, que isso, velho. É. Bora aí, bora. Ah, mas... Esse CR7 aí só é desgraça. Pera aí, já volto. Não, bora contra, viado. Meu Deus. É CG, velho. É CG, velho. Não, viado, é porque um doente me chamar de ruim, viado. Meu Deus, velho. Eu devo estar ruim mesmo, pá. Quando o Dol tá me chamando assim, caralho. Desce fila 3 aí. Pois é, na JP. Pera aí. Ah, na JP tá voltado. Caramba, linda. Caô nem vive. Será que sim? Acho que ele... Ele caiu comigo. Sala ainda. E aí, MT Trem?
Eu tô jogando no servidor, é sala do servidor. Já deixei o link do servidor no comentário fixado aí, se quiser entrar. O servidor tem sala direto. Vai ter que estar no servidor pra jogar a sala. É, tipo, não pode chamar ninguém de fora, não. Você tem que entrar nas filas, é uma ranked. Entendeu? Aí você entra aí e vê como funciona. Não é sala aberta, assim, tipo assim, pra qualquer amigo entrar, chamar ninguém, não. A gente tem que entrar nas filas primeiro. Aí o bot separa os times que entraram, entendeu? Deixa eu ver se tá tudo certo. Olhar a tela preta. Pronto. Nove tropas. 130. Cadê aqui? É, aqui é na minha frente. Não vai. Não passou ainda. Tem pé comigo? Um aqui. Derrubei um. Tem um deitado. Passou aqui agora. Vem. Boa. Double kill. Ô Mandy. Ô Mandy. Oi. Porra, velho, nem te conto, velho. O quê? Vai dar não, chefe. Nina, quit! Cara, é bravo. Fudei. Ah, velho, minha costa, mano. Porra. Está aqui o de outra. Né, que tá mal, é minha. Sério, gente? Double kill. Para. Para. Need equipment. No cu, bot comprou duas famas. Ah, uma bala, mano. Caraca, deixa o maluco com a bala, hein. Eu tava aqui, tô atrás do Gil. Vai nele, o L10. Então foi direito, velho. Já foi esquerda.
Thanks. Por esquerda passou. Ninja. Sim. Pegar pra fugir direito. Meu puxa. Ele tá solo. Se não me engano. Me ajuda. Tá, eu tô sem nada. Bora, bora, bora. Tá comigo aqui na direita? Long cooldown. Na esquerda tá solo. Long tem casa L. Tem um aqui na casa L comigo. Long cooldown. Ah lá. Ah, agora cagou muito. Era só ter parado a mira, cara. Tô de Rams. E egípcios, cara. Não tinha ter rushado, não. Se não matasse também, né? Vambora aí, Shimão. Papo reto que você não quer perder, não, velho. Não tô arrando a linha ali, não. Cadê o mídia? Bora aí, JP, mídia. Homem brabo, bicho brabo. Acorda, velho, que você é brabo. Mata os quatro aí. Você é bicho brabo, velho. Hoje não. Hoje não? Aí, amanhã você vai estar bicho brabo pra nós ir contra? Sei lá. Ah, qual é, cara? Mano, o bicho bravo. First blood. Já chegou aqui, já tá os dois. Deixa um pé aqui. Tá em cedo aí. Um na caixa, um comigo. Um tiro marcado aqui, velho. Um tiro marcado, velho. Tá relando aqui. Pula não, já. Boa. Pula não, ele deitou, ele deitou. Tá merda. Get long cooldown. E vocês? Double kill. Eu não sei, velho. Need equipment. Need equipment. Menos 100, 130 na direita. É um esquerdo. Um skip. Direito não, 130. Ah, tá pegando o pixel meu, cara. Que lixo. Lá da janelinha do banheiro, eu acho, se não me engano. É dois na garagem? Tem uma porta na garagem. No banheirinho, cara, pegando o pixel. Banheiro? É, eu marquei. Meu Deus. First blood. Tô achando aqui em mim. Escapa no... Menos 100, ah, menos 100. Escapa nesse aí, Isaac. Menos 100, marcado. Menos 100 aonde? Escapa. Eu tô achando sem Isaac. Último tá aqui, último tá aqui. Salvando kill, salvando kill. Double kill. Thanks. E aí, GHzinho? Que boa. Já vou. Capo direito. Eu fui dois. Direito. Dois. Mano, é três. Tem dois. Joguei. Casa. Mais três aqui, né? Na casa aqui. Um da casa. Vai, mata ele. Tá pra fora. É o da casa. Tá um viado. Vai levar aí. Eu vou dormir. Derrubei. Vai derrubar. Bora comigo aqui, número três. Bora comigo aqui. First blood. Direita. Bora.
Vem. Peraí, tô rilando o kit. Ah, viado, tomei da casa aqui, cuzão. Ah, tomando no cu, mano. Primeiro dano aqui. Ah, uma bala, uma bala. Boa. O último no meu corpo. Double kill. Lá atrás, ó. Enemy spotted. É. Double kill. Olha, primeiro. Primeira da noite, um cocôzinho. Hoje é Gazinha, eu tô jogando no servidor de 4x4. Você tem que entrar no servidor pra jogar as 4x4. Tipo, não pode chamar ninguém de fora. Eu mandei o link do servidor no comentário fixado, se quiser entrar. Aí você tem que entrar e tem que entrar nas filas pra jogar, entendeu? Pode chamar de fora. Amarrando. 4x4. Ele acionou, putz. Direita, direita. Ele me deu na muco. Eu vou levar da esquerda. Vai estourar meu gelo aqui, se for. Ele é direito. Tem um aqui correndo na esquerda. 80 no outro. Parece que lá é kill. Derrubei outro. Quase derrubei outro aqui. Derrubei 3. Triple kill. Nossa, pedra. É dois pro esquerdo? Aham. Uhum. Ó, oh, paradão. Lá atrás, ó. Enemy spot! Tá vindo aqui, velho. Jogou. Boa. Boa, velho. Thanks! Não. Pega. Still on cooldown. Tentei os dois. Meu Deus. First blood. Double kill. Cai na água. Vai salvar minha kill. Desgraçado. Um dólar de merda. Ai não, deu menos 100 nele. Deu 100 nele, é que ele salve. Oxe, salvou. Salve. Matou quem? Matou pra salvar. Double kill. Quer salvar. Só isso. Caralho. Eu matei o idiota, ele tava deitado no chão, ele não tava nem tipo, né, ele tava de quatro portas, ele tava deitado. Tá bugando o Pix, tá igual aquele bichinho que tava assim, só ficava na base, só que tá bugando o Pix. Cara, lá não sei aonde eu não fico. Still on cooldown. Tem na caixa. Na caixinha aqui da esquerda já. Engraçado. Vamos ver aqui nele. Tem no L aqui, tá na caixa. Vai subir aqui no meio. Meu. Tem direito aqui. Já subiu. Tem direito. Subiu comigo aqui. First blood. Falei dois. Puxou com você aí, Renan, que zero. Ajudei, velho. Double kill. Triple kill. Caralho. Se você recebeu. Pega o carregador. Salve, Big Mac. De boas. Carregador.
Falar pera, eu nem ia entrar não, velho. Se tivesse top daí ia dar onde pra dar. Não, velho, normal. Nossa, vamos ver, filho. Caramba, não esqueci de botar 90 FPS. Tô bugado de novo agora. F11 agora, tira a pia.
Não. Bugar aquele F11. Tirar esse gráfico. Olá, JTzinho. É o JTzinho moderador? Vamos ver se acertei. Eu quero ver se eu acertei. Eu quero é ver. É? Fala aí. É o moderador que tá criando a sala, fazendo a boa? Aí sim. A lenda. Nossa, mas hoje tem muito cara troca. É o JTzinho. Meu Deus. Na room, os caras. A sala passada lá, na room passada. Recriou a sala 3 vezes. Valeu, tamo junto. Recriaram a sala 3 vezes, cara. Quem entrou errado. Esse cara é muito burro, cara. Esse cara é leso dessa ranked, cara. Não é possível, não. Esses animais. Meu Deus, esse cara é muito burro, né? Olha que merda, ó. Esses animais mesmo. Você é louco. Ó, e tem uns caras que nem entram na cauda, tudo na geral, ó. Mas eu sei que Valdijão não entra, e Região também, não sei os outros. Na outra, os caras ficaram na geral, só entrou porque você falou que ia dar DV. Desengraçadinho. Aí, pode dar o gol. Acho que pode dar gol, tá certo. Beleza. Esses caras não vai estar errado, né? Não é possível, não. Head there. Buguei todo. Isso é mal, peguei já, gente. Cheguei. Ei. Passa a calda dos caras, onde tem cara. Já vi. Jogou pra isso. 165, saiu da base. Deitei ele. João caiu? Ai não, cara, tá grudando no chão. Eu deitei dois. Eu finalizei. Lá no muro, lá no murinho, lá da direita. Aquele murinho lá de trás. Aquele rosinho, o muro vermelho. Caramba, esse jogo tá bugado, cara. Quando você quer atirar no cara que tá em pé, a mira gruda no que tá no chão. Tipo, mirando. Não mira no cara que tá em pé. Esse jogo, o último cara, tá na casa do meio, mano. Mata ele logo, acho que eu peguei minha sua. Tá no banheiro. Marca ele logo, mata ele logo. Daí não vou conseguir dinheiro. Mata, mata, mata. Ai, morri. Ah, não. Se não matar, não é que eu morri. Ah, caramba, moleque. Ah, você tá no gás. Eu tava lá no outro lado. No gruda, cara. Eu já fiz o teste hoje, quando vocês que... Não sei quem que eu tô. Ah, foi vocês, né? Que o cara ia refazer. Uhum. Aí eu fiquei lá nos bots lá, né? Eu fiz o teste. Eu derrubei um cara e o cara tava do lado dele, né? Tava em pé. O boot que tava do lado dele em pé. Eu mirando assim no boot do cara em pé, botando a mira nele e grudo no cara do chão. Não grudava no cara. Meu pau não tá mão. Não gruda. Não gruda. Esse jogo tá bugado, cara. Muito bugado. Meu pau no teu rabo. Bora. Quero ver se matar os caras aí. Pode ser graça. Kill on cooldown. Ele não tá jogando. Tem garagem, tem garagem.
Tô ligando não, irmão. Tô aqui filmando vocês. Ah, é quem que tá falando? Eu tô aí? Tá. Eu está. Ah, tá. O cara tá, vai, volta. O speed alugado. Speed com o levar. 32. Tá aqui na minha frente. Canto 14. Com o com arroz. Não, foi comer aqui, o safado. Tá fácil. 114 nele. 7, 7 é 14. Com mais 7 é 21. Esse jeito tá fácil. Do nada o cara criou asas. JTZ foi lá na live indignado. Não, mas, alguém tem o Instagram do Valdir Júnior, mano? Eu vi, esses dias eu vi, apareceu no recomendado, cara. Você é analista químico, né, Valdir Júnior? Sou. Então apareceu no meu recomendado, falei, oxi, esse aqui deve ser o Bert. A pneu, mano. Do mesmo. Tá lá a cara da lenda lá, o Shape. Eu quero fazer uma churinha do Valdir Júnior bombado. Era quem que era o cara que você tava zoando hoje lá no shape dele na calça? Ah, era o Breninho. Ele tem 14 anos, ele falou, cara, é verdade? Ah, pela cara dele parece. Aquela voz, né? Não, a voz dele não parece não. Ah, tá, entendi. Que voz de 14 anos eu nunca vi. Como a Mônica. Não é possível não. Aí, o cara escondido aqui. Oxi. Só viu o passo dele. First Blood. 31 fora o Júnior. 32. Ah, vai tomar um cu que eu perdi. Puxa! Mas já é muito ruim, viado. Ah, mirei. É o do Júnior. Tá miado. Double kill. Sabe o que eu queria? Minha mira que esbarçou, viado. Subiu pro coco, a mira só pro coco não. Só pra quebrar onde? Pro peito. Double kill. Boa. Se tiver uma arminha sobrando aqui, eu tô. Hein, Valdir Júnior? Tô no grale. Valdir Júnior, maldito. Eu tô ouvindo, cara, mas minha mira é horrível, tu viu? Não, eu pirei tudo aí. Horrível, não é apostado, não é horrível não, né? No apostado não é horrível. O moderador que chegou lá na... Ô, Pedro, dropou um AUG pra mim, por favor. AUG. Desce. Thanks. Obrigado, amo vocês. Horrível tá a minha sense, meu filho. Você é louco. Jogar Tony, eu acho. Eu jogo B. Vem aqui logo, foda-se. Tem esse cara bolado, Valdir? Tem túnel aqui comigo, em cima, tem em cima. Cara em cima, o João tá em cima aqui, ó. Ah, mira grudou no pé, mano. Tá aí, ban. Mano, vai pra esse cara pra mim, Valdir. Bora, vai pra esse cara pra mim. Não, minha vida. Tem dois a três aqui em cima. É o VNzinho, mas o VNzinho é muito ruim, viado. Aí, cadê o cara que tá aqui na base, velho? Tá no meio, aí isso, na. Aí na subidinha aí, ó. Aí na desce pro buraco. Ó, o cara forma, né? O Jaipe. Ainda bem que você marcou ele. Tô fudido pra sair daqui. Eu também. Eu tô vindo aonde, mano? Desci. Eita, cara, quase morro. Ah, o cara aqui. Pega só de perto. Ah, buguei, cara. Buguei bonito. Pra que eu fui agachar? Ô, JP, tu não viu aquele cara que tava tá ali colado comigo não, viado? Eu não, tava ali em cima ali junto com agachadinho ali pra pegar as duas costas. Memória, JP, é muito. Tinha um cara ali que tava esperando isso aí, velho. Ô, JP. Oi. Se eu cozinho um ovo, seu cozinho é meu? Não. Lógico que é meu esse, eu cozinhei o ovo esse. Seu cozinho não, é meu. É, mas não quer dizer que o ovo é teu. O ovo é teu? É. Pode ser da galinha. Não, se eu cozinho o ovo. Se tu quiser o ovo, pode ser teu, hein? Até dois. Mole! Não, mole não presta, tem que ser duro. Não, tem que ser mole. Ovo mole. E o ovo duro? O duro tem como cozinhar? Bater na tua cara. Tava eu, mano. Pega. Ai, descarregou a. Eita! Nossa, o João é muito ruim de controle total. Mas você tá cheio, porque ninguém sabe nada. Nossa, eu tô pior que ele no controle total ainda. Breno. Tem uma fica atrás da plataforma aí. Atrás do muro, mano. Pulou? Sabe, Vadino? Pulo nele?
Ah, não era o com fio? Não, era o Vinny's. Meu pau no teu pinto. Posso ficar? Double kill. Ai, teu pinto. Que merda. Chupou. Como que você viu que o cara tava atrás do muro? O quê? Como que você viu que o cara tava atrás do muro? Eu faço a menor ideia, eu ia jogar ele pra esquerda, fone. Tá ligado? Tô pra da casa, eu vi ele passando pra direita, eu falei, olha aí, isso se chama fone. Need equipment. É não, pô, tô de antena. É. Não, chamo. Thanks. Isso se chama fone de 500 reais. O meu amigo... Ele... Olha lá no celeiro. A primeira conta dele, tá aí. A conta dele era chamada pra caralho, viado, aí... Nós jogava camp, aí ele usava... Ele acaba de 120 mais ou menos marcado. Ô mano, esse cara marcado, ele tá a menos 150, velho. O cara marcado. Tem direito aqui. Acho que tá todo mundo aí, mano. Boa. Poxa, o cara de gás pra... Tem dois aqui. Ih, mandaram emoji no jão, mandaram emoji no jão. Bravo. Tá trocado aqui. Mano, muito que eu vou... Merda, tchau pra vocês, Lobão. Não gosto nada do bebê. Pegou minha câmera, tapado. Viado, eu só tô dando peito, mano. Mano, o bagulho é matar, fico matando, tô o melhor do mundo, porra. Enquanto vocês estavam tentando quebrar o gelo, eu só peguei o pezinho ali do container. E ainda não pegou tipo... o tiro. Ele na merda, vocês deram tiro. Caralho, eu só tô com 6 kills, que porra é essa? Eu tô dando esse bump em 5, uma kill, 800 de dano. Ah, lenda. Ele tá guardando essa habilidade dele, pô. Não, vou jogar igual o cara tá antiga, com 11 kills. O Ban tá com 11 kills, meu filho. Tá melhor que 6. A primeira vez que eu jogo aqui, bro. Ah, passou na frente, Ban. Meu Deus. Vou deitar o cara com a ZL. Os bonequinhos ficam na frente, a mira no foco. Tá entrando na porra do C. Tem dois aqui com a gente. Vamos lá na casa L. Tem um cara aí. Pega esse aí, ô Bezinho. Quase que tá. Ai, o veneno na cara. Né? Uma bala. Cadê o outro? Tá tudo. Meu pau no teu rosto. Tchau. Ali, Bezinho. Peguei aqui, ó. Yeah. Olha o. Como inteligente, como assim o JTZ? Poxa! Ih, JPDC, deixa esse vídeo pra mim. Deixa eu ver a setinha sua, Valdir Júnior. Hã? Deixa eu ver a setinha sua. Oh, que da hora, mas tô piscando. Meu pau no teu ano. Como é inteligente. Ih, vacilou. Você adora rimar, né? Claro. Você é trap, você é trap. Daqui a pouco você tá compando o que tá na mão. Boa! Vai, André, foi zero. Vai! Ai, eu sou muito fuleiro, velho. Ó, vai vir, ó. First blood. Sabia que ele ia vir, ó. Deixa meu MVP, tô estourado. Você que pensa, rapaz. 77? Pega não, Vodinho. Os caras, quando eles quebravam o gelo, fui lá no container pegar pé. Ainda pegaram minha kill, né? Você viu? Mano, isso daí foi uma partida de doente. De doente. Mas é assim que os caras jogam, né, ó, mano? Ó, cara, o está. Como que entra na call, coitado do cara? Você pegou a vaga dele. Ah, mas ele saiu porque ele quis, ele tava na call. Ele tava na call, nem vi. Tá, mãe. Ah, deve ter caído o jogo dele, sei lá, fechado o Discord. Ah, doente, acabou, eu tô né? aqui arrombado. Eu tô aqui retardado. Eu tô na cal o tempo todo retardado. Oxi. Oxi, é você que tá falando? Claro, você é burro. Oxi, você falou ali. Ih, o que você tava falando no chat aí? Você falou como mano. Que entra na cal. Sim, mas isso daí foi já antes, MVP, mano. Foi antes de eu entrar. Sou eu? Foi antes de eu entrar na cal.
Já puxou, não sou eu, coisa. Ah, tá. Tem. Tá. Ah, a pior sense do mundo. A gente me deu, é, falta só. Falta só o site lá confirmar. Deixa eu ver. Isso aqui eu vou botar mais pra cima. Aí já foi. Então. Só finalizando. Né? Vamos pra próximo que ainda dá de jogar mais duas, se pá. Cabeça rápida. Bora. Vou matar já zero. Ou de Nike. De Nike, melhor do mundo. Nice, melhor do mundo. Vou puxar uma fio, você vai jogar? Vou. Oh. Beleza, então não vai encher, vai encher essa daí, ó. Vou puxar, puxei. O Dijon e o João entraram. Ainda bem que tem outra fila aí, os caras. PKzinho, PK. Duas vagas. Já tô em casa, eu. Já? Já deixou o like lá na live? Oi, Dinai. E? Já fez a boa do Laisk? Puxa. Ah, eu sou sempre o último a entrar, cara. Na fila, vai puxar agora, ó. Viu que bom. Eu sou sempre o último a entrar, né? É inacreditável. Ah, você entrou aqui na cal? Oxi. O que? Oxi, você é meu time, é? Eu tô, é. E quem é tu? Eu JP. Sou eu. Ah, sempre... o JP mágico. Eu sou sempre o último o bot puxar, a ser puxado. Vai todo Pega mundo... Pega no meu saco. Vai todo... Eu também sou. Vai todo mundo sendo puxado, só vou o último. O bot não gosta de mim, não. Os últimos serão os primeiros, entendeu, irmão? É, com certeza. Nunca fique triste. Sempre fica positivamente triste. Daqui a pouco tá compondo uma música. Tá não, velho. É que eu tô vendo muito batalha de show, velho. Então, daqui a pouco tá compondo. Batalha de rap, você é doido. Que isso? Muita batalha de rap. Tava vendo lá os caras rimando, velho. Nu. Batalha da Norte. Nu. Quer ver? Olha a rum aí. Que rum? É, nossa, quer ver? Vou até mandar aqui, ó. Um que eu tava vendo. Não, esse aqui não pode, não. Esse aqui pode. 30 minutos. Que? Você vai mandar áudio? Vídeo? De um minuto. Mas tem áudio, né? Tem. Aí, ó. Mandei. Isso aí é aldeia, velho, né, Norte? Vamos lá na casa é. Tem um cara aí. Pega esse aí, ô Pedro. Ai, fui na. Ui, caramba, bate só no som todo aqui. Eu já coloquei o skin, mas não consigo. Vou jogar com esse aqui. Cara rimando, viado. Puta que pariu. Peraí, já volto. Esses caras mandam as fotos, né? Deve ver. É claro.
É sua mãe, pai. Vai dar ID nunca. Mandar ideia é vida, né? Manda ele já, mano. Tá. Voltei, cara. Vou te chamar pelo relógio se tiver. Tá entrando. Meu pau não tá mais. Tremendo toda, que merda é essa? Oi, JP. Oi. Ô, mano, eu não tô muito bom, viado. Eu que não tô. Tô sem sense no mobile. Imagina você no emulador. Esse mobile é mais difícil de achar do que do emulador. Ah, é, confia. Mas é mesmo, mano? Não é não. Qual que é a senha, mano? É 171. Agora é 171, filho de uma égua. 171. Meu pau no teu bumbum. Oxi. Tá um deles agora. Aqui. Aí, gol. Tomei um.
Double kill. Sai daí, Dinai, que arrombado. É o quê? É o gelo onde saiu, meu Deus. Gelinho do Nobru. Gelo invertido? Não, saiu lá em cima do container. Quem dera pra você ver. Puxei. Papel uma aqui. First blood. Salvar aqui. Tá ali pegando um tiro, mas vai rolar, já rolou. Kill on cooldown. Essa voz sexual que escorrega no meu pau. Esse cara. Nossa, nossa, chata, viado. Nossa. Ah, não. Vira pra trás, mano, Max. Mano, Max, vira pra trás. Não bata a cara do gatuno. Tony. Pra baixo, vira pra trás, pra trás. Ai, tomou. Double kill. Minha esquerda. Ele e o Jack. Eu abri, como cara, eu, essa que eu entreguei porque eu quis. Que eu quis nem bugar pix, só abri. Eu nem faço isso, minha jogada foi bugada. Need equipment! Still on cooldown! Foi mal, mano, mano. Levei você pra cova. Levanta o cu que tava as bolas. Ah não, eu tenho que mais três. Onde tem um cara, viado. Aí deu da montanha. First blood. O cara lá. Nossa, tem esse por aqui. Tem uma na torre lá. Head there. No bit. Still on cooldown. Oh, o cara subiu. Ai, morri. Ai, morri também. Não, agarrou o mouse. Que inferno! Double kill! Mouse velho! Caramba, cara, não pode nem virar pro lado que a mira trava no meio da tela. Só tem que fazer uma movimentação, tava reto mesmo. Não. Eu ia falar, eu vi, olha. Nossa, gente! Eu ia falar assim, olha você, movimentação, meu pau na sua mão. Ah, não, cara, esse daí já tá fadão. É, comi o seu e teu rabão. Eu tô com 12. Fala aí agora. O quê? Eu tô com 12. Ai, gelo, gelo! Ai, meu Deus! Ai, meu jogo, me fico culpado. Eu tô com 22, é. Dois que eu quero. Calma, Vieira. Vem ali, ó. Chegando. Chegou o caralho ali. Esse cara, velho, tô da puta que pariu. First blood.
Meu gato pôs o... Só espera pra tirar, mano. Porra, velho. Já me viram. É, tá peitão. Chat, chat, chat. Chat, chat. Prefire insano. Vai. Caramba, cadê o número 4? Tá comendo mosca? Pula, mano. Pula, que pula, mano, mano. Eu dei. Vem, vem, me salva aqui, me salva aqui. Ah, não. Caramba, você tava fazendo na base, doidão. Quando você tava trocando. Ah, é. Tava fazendo X1 com o Scott, velho. Tinha mais outro lá, pensei que era só dois. Não, matei o Scott. Isaac, cara. Sei lá, um dos dois. Então, os caras não deitaram ninguém, pensando que eles mataram alguém. Tinha dois comigo, os caras dois. Need equipment! É. Mas era 3 vivos, matei o Isaac, acho que ele sobrou. Eu pensei que era só aqueles dois lá. Need equipment! Pode ir, velho. Deixa. Ah, tá bom. O Jamal tá miado. Ai, meu Deus, tem... os caras tá me socando. Não é possível, não. Todo lugar que eu vou, os caras tá tudo comigo. Tô rilando, Vira. Joga aqui número 2, rápido. Meu Deus. Ah, mano. Tu falou nada, meu. Tu ficou calado e meu dito. Tu falou que tu é um cara do gelo, desgraçado. Arrombado, demônio. Vocês não passaram o call de nada. Tu ficou calado. Você ficou calado. Não há dois. Três, demônio. Eu não sabia nem onde tinha a cara. Só da esquerda ele comigo. Eu agachadinho ia salvar um mano lá, ó. Você ficou caladinho. Dois demônios. Não falaram nada também, não. Os caras não falaram no começo. Na moral, o tamanho é que cai na primeira pedra de cabeça no chão. A calda de vocês aí tem dia. Cadê o cara? Não tá sumindo. Se tiver base, cara, o cara tá espião. Tem esquerda. Ah, tem na base. Vou pegar o base. Não, base. É off. Quero subir esse cara, velho. Ah, eu tava com eu nem tava a mão no mouse, cara. Eu ia botar um mouse e ia matar ele aqui. First meu blood. Pensei que tinha ninguém aqui. Ganha esse partido lá, cara. Ganha esse round aí. Pula não, mano. Tá Quer jogar pra mim não, velho? Tá com ele, tá com ponto. Tá com um tiro, velho. Você dá um tiro nele e você mata ele. Você mesmo deu um tiro. Foi, eu dei um capa de 135 e um de... não. 105 e um de 80, não sei como que ele morreu, assim, ah. Tá um peido. Need equipment. Foi o que ela disse. Thanks. Pior de 12, ele tá dançado. O cara que pegou uma aqui no meu sats, acredita, viado? Deu um sats, o cara frente, deu um capa de 10 de menos cara. 60 lá. Deu bem um. Pô, vou meter, mano. Puxa, vai querer salvar. Eu fui aqui, rapaziada. Vambora. Meu corpo trancado no jogo azul ali, ó. Trancado não, dá pra passar aí. No meio, no meio, no meio, no meio, no meio. Double kill! Oxi, já matou. É o satisfatório, cantando casgar a canada do copo. Deu nem espaço pro cara tentar te dar um tiro. Ah, eu não. Tem que dar graça no game. Need equipment! Deu graça, ele. 5x3. Deu graça pra esse cara também, né? Deixa o meu cara tirar. Minha cara deixou o cara me matar. Ele atirar. Ele morreu, tipo assim. Deu uma pedrada aqui, não tinha nada.
3 capas, não é 150. Não tá grudando o último. Olha eu sozinho, pra ter todo mundo. Tem esse aqui, né? Nossa, eu tô sozinho com os caras aqui, cadê vocês, oi? Puxei no meio dos quatro, eu sou bravo. Faltou a senha. Acabar com tudo. Vai, mano. Mano, matar com a senha hoje. Vai, vai. Agora os caras vão fazer um round, tô sentindo. Ó, o pombo já tá sendo oprimido, ó. Já vai pombo. Quero ver um sat, dá um sat, pombo, pelo menos, quero ver. Um sat? Pera aí. Ai, caralho. Antes de morrer, dá um sat. Antes de morrer? É, eu quero ver pelo menos um sat. Eita. Toma. Ei, não voltou. Não voltou, tô nem sendo esperando. Ai, vindo aqui, viado. Caralho. Caralho, os três junto do cara. Latinho. O cara tá de MP40, cara. Tá dando a vida. Meu Deus. Cara, não tem fica no jogo de MP40, hein? Eu acho que eu vou jogar. Need equipment! Ou não, deixa. Esse mapa tá dando. Vou pegar essa depois. Toma seu cu depois. Olha que doido. Então, capa nada a ver, né? Não vou nada aí. Thanks! Derrubar, eu vou meio, vou ficar meio. Need equipment! Thanks! Ai, abriu direita. Ai, morri. Deixa eu escapar pro marcado lá. Still on cooldown! Deu comigo esquerda. Eu tô sozinho no celeiro, cara. Cadê os rush? Ah, mano, ele espera muito pra atirar, irmão. Não dá, cara. Nossa, eu vou ficar na loja que nem um doente agora. Foda-se. Dá um tiro aqui. First Blood. Tá farpando aí? A esquerda aqui, esse doente. Menos 60. Still on cooldown. Só espera. Double kill. Fui brincar esperando com ele. Vai, mata ele logo antes que ele me finalize. Olha, olha isso, cara. Caiu mandando soco. Ficou na analógica, mas eu quitou. Meu Deus do céu, mano. Ele morreu sendo analógico, velho. Quem é ele? É, velho. Ele pensou que quitou, velho. Ele tomou um tiro de 12, tiro de peito. Na... certeza que ele ficou vendo na live lá como que me matou. Olha, ele aqui. Ele tomou um tiro e ficou assim, tomou um tiro e ficou assim. É, só fez esse aqui, ó, esperando ele tirar. É assim, e se ficar se esvivamentar, vai, não vai se aguentar. E um minuto pra meia-noite, se você tinha acabado três minutos antes. Eu falei pra ele, menos que tem, né? Still on cooldown. Acabou. Tá aqui. Aí só espera pra tirar, engraçadão ele. Ah, você quer saber? Quer saber, Dinai? Quer saber de sats, não. First Blood. Perdi a paciência. Não tirei, pô. Agora deu sats. Agora ele. Double kill. Não precisa MVP, não. Foi quem? Pombo. Ó, mesmo? Ué, fui brincar com o cara. Quer dar pra mim não, esse MVP aí? Quem é o Pombo? Quem que é o Pombo, velho? Quem que é o Pombo? Tá. Eu mesmo. Chegou a hora, solta o som. Agora o cara, quer falar agora que tava de capacete. Agora. Quem que era capacete? Um coronel lá, falou que ia ver no replay.
Ah não, calma aí, gente. Você dá calque, eu vou entrar de novo. Eu que não era, fio. Tem nada de capa 3 aqui em mim, não. Que é o GV, mano. Confirma GV, filha da puta. Tá lá em Brawlhalla. Eu tô vendo aqui pelos amigos, tá ligado? Eu tenho que achar essa porra, calma aí. Cadê? Já tá com o número máximo de pessoa, não consigo entrar. Achei, Morgan. Oxi. Ah, pensei que tinha puxado uma fila que eu não entrei. Pega. Aí eu tive que parar a mira, tava olhando na tua live aqui e morri feião. E parado, filho. Tô lagadíssimo. Que o ping tá 17, mas tu ativa a lock, tu toma tiro, só aponta depois, filho. Meu Deus. Tô horrível, aí eu tive que ficar parando mira. Ainda não sei como caguei dois sats. Tá esperando pra tirar mais que tu também? Porra, tinha que esperar, né, painho? Porque se eu movimentar, não vou saber se eu tô movimentando ou tô parado. Meu Deus. Vou jogar mais não, dá não. Acho que é porque eu não paguei ela vence. Ah, hoje é 23, né? Uhum. Ela vence dia 25, aí tá fraquinha, amanhã eu vou pagar ela. Ah, tá. O caçulinha tá dormindo, aí deu pra jogar essa daí. Ah, tá. Eu vi, tô assistindo aqui na TV lá, cara. Aí eu tava vendo eu depois. Tá lagadão, né? Porra, tu é louco, o cara me matou no soco, eu acho, caralho. Matou não, foi na UMP. O cara tentou vir no soco, mas... Aí, eles dentro da casa aqui na tua live já. E eu na analógica ainda pra mim, eles nem tava dentro da casa. Que isso? Palavra. É nóis, JP, tamo junto. Valeu, tamo junto. Five da igrejinha te convidou para uma... Que sala é essa? Tá dando doce, porra? Mas Jota, tu é doente ou é o quê? Tem problema? Quem? Esse do RJ aí, mandando foto de maconha no meu privado. Ih, caralho. Parece doente, cara. Mano, na minha época era bom. Ah, tá certo, né, mano? Tem que dar um trago, né, pai? Outro, trago. Né? Trago o filho da puta aí, que não sai nem de casa. Tem que dar um trago no baseado. Dá um trago aqui, no charuto de carne aqui. É, não vou nem falar onde eu vou dar um trago. Porque senão a gente me bane, se eu falar. Fala aí. Vem que tem, de 20, de 20. Vem que tem, de 20. De 20 o quê, moleque? Tu não sai de casa, rapaz. Tu não sai nem de casa. Porra, tomou uma surra. É, igual sua mãe. Rapaz. Rapaz. Que cuidado, hein? Não, hein? Tomou uma surra, meu baile falido. Caramba. Vou nem falar quem tomou surra também de piroca. Cara. O cara tá com medo de falar, cara. Não tem medo da tua mãe, cara. Tu não pode falar. Qual é as músicas? Qual é, Coronel? Essa música aí, mano. E, Mágica? É, TikTok. Como é que eu vou falar um bagulho perto do cara que eu chamei ele de Culargo e ele disse que vai me denunciar, mano? Chamou de quê? Culargo. Aí ele disse que vai me denunciar. Caramba. Ué, o cu dele não é fechado? É largo. E do você e o Xeraquinha, pode macaco e pretão, eu tenho um rec. É o quê? Você e o Xeraquinha, mano. Caralho, moleque, o Duer já te mandou foto de maconha pra mim também, filho. De 20, vem que tem, bebê. Doente, cara. Eu não sei. Só podia ser da RJ mesmo.
Ainda bem que ele não mandou ainda pra mim, senão ele já vai tomar um chimbo. Ué, eu sou da RJ, mas não sou assim não, cara. Meu Deus. Ah. O cara me chamou de macaco e pretão. Tomou só uma advertência aí, vai nós. Cadê? Manda o vídeo aí cobrando ele, ué. Acabou. Cadê o vídeo, pô? Mandou não. Manda aí de novo, então. É mentira, mano. Eu não chamei. O outro menor chamou, viado. Vou falar a verdade. O outro menor chamou. Mas eu só chamei o outro menor de culardo. E o menor só tomou advertência, não foi banido. E aí? Cadê? Mostra aí que eu quero ver, cara. Me manda aí. Se mandar, nós trabalha com prova. E da RJ? E da Coronel? Oi. E da RJ? Sou da Coronel, minha mãe, cadê? Sou daqui, pô, São Gonçalo. Pô, São Gonçalo é Coronel. Coronel é aqui no Morro de Mão, aqui no Rio, caralho. Gastando. Você dá onde tu? São Gonçalo mesmo? Ele é mineiro. Mineiro. Cala a boca aí, moleque. Você acha que só porque você é da RJ você pode ficar mandando fotinha de maconha? Eu sou da RJ, mas eu sou comportado. Não sou todo favelado igual você, não. Pô, fala. Pô, eu sou da RJ, mas eu não fico falando igual um doente mandando essas porra no privado. Aí, pô. Aí, ó, vem aí, pô. Vem aí no hack aí, pô. Por isso que o cara fala que os caras da RJ. Aí, pela voz eu vou saber quem é, né? É o Serequinha. Eu acho que já até foi de banco, cara. Serequinha. Olha, foi de advertência só, ele tava jogando aí hoje. Serequinha, esse cara. Só deu advertência nele, o JPzinho. JT, sei lá. JT. É o JTzinho. Aí, agora, eu tenho um babado aqui pra contar pra vocês. Uma fofoca boa, hein? Papo reto. Fala. Vocês sabem por que o GC foi rebaixado? Ele foi rebaixado? Foi. Tá pra DM agora. Sabe por quê? Porque ele dobrou no carinha esse tem motivo. Nada a ver, velho. Foi porque, tá ligado, a Dantinhas? Ih, que tem? Aí nós tava na cal, né? Machismo? Não. Tava eu... Não, se fosse machismo, eu não tinha de banco, porra. Tava eu, a Dantinhas e o RV, tá ligado? Como sempre, uhum. Aí nós tava conversando, ela conversando com nós. Aí ele entra na cal, a boca, Dantinhas. Seu desgraçado. É o quê? Como assim? Ele entra na cal? É, ele entrou na cal do nada e mandou ela na boca. Só que ele achou que ela era é homem. Foi lá e deu castigo nela, viado. Do nada. Mas aí ela foi lá e... Ué, à toa. Aí ele foi lá e clipou, filho. Ela foi lá e clipou. Aí foi lá e mandou PZ. Aí ele tomou na jabiraca. Mas como que ele fez? Tá bêbado? Sei lá, esse cara é maluco, rapaz. Oxi, ele entra na cal do nada e fala daquela tinha... boca. E aí a YA, YA? ADD. É outra YA, YA, chata pra caralho. Quem? Meu pau. Os caras fazem do bolaço, carioca. Vocês têm que reparar essa trinca. Ê, do RJ! Mama! Ih, mama, quem gosta de fazer isso aí é sua tia, rapaz. Que moleque, eu tô jogando. Hoje tá como? E do RJ, tá meio pobre, né, do RJ? Porra, vendendo de 20. E daqui, cara, me chamaram... É duro, ele só vem de 50. Não vem de galo não, tu, cara. Aqui é só de galo, faz ó. Porra, tá duro. Brota aqui na favela do lixão aqui em Cabo Frio, pai. Vendendo uma coisa em tubinho de glitter ainda, filho. Ai, o bagulho já vem com a foto do Felipe Rett escrito assim, CZ tudo 2. Caralho. Vou mandar que comprei ontem, filho. Manda pra mim. O que eu vou mandar ali? O menino acredita, filho. Moleque, é só uma chapoca de maço. Deixa eu ver se eu tenho aqui, acho que foi a de galo. Você tem que ver, meu irmão, você tem que ver o balãozada com o calto. Balãozada. Olha só. Acabar a fila pra puxar. Eu vou. É só aqui, ó. Boa. Eu, RJ. Tu é de onde, tu? Da RJ. Ele é de Nova Iguaçu, rapaz, esse pobreto, hein? Eu vou de ônibus da Cotorpe. Qual é o da RJ? De Vila Kennedy. Outra vez eu pensei que. O moleque mora no VK, moleque. Caraca, o moleque mora no fim do mundo. VK é do outro lado do morro aqui. Deus me livre, você mora mal, hein, dog?
Mora mesmo? Vou te mostrar aqui onde eu moro aqui, meu faixa preta. Pera aí, deixa eu ligar aqui. Mora onde, PK? Eu moro em Cabo Frio, mano. Ai, caralho. Mora bem até? Ah, é bemzinho, é bem praia, mesmo. Né? Mora é praia, né? É praia. Mas tu mora perto da praia ou tu mora... Pô, irmão, eu moro num prédio em frente à praia. Ah, eu acho que é ali das ostras, né, que passa. Não quero, quero ver a tela, não. Pode muito playboy, cara. É R das ostras, é antes ou depois? Eu esqueci. Eu acho que é antes, eu acho que é antes. É antes. Porra, é depois? Depois, né? É depois. É depois? Parceiro. Ah, não, acho que daqui onde nós mora, pega. Eu acho que é antes. Meu só viu o filho da puta, o filho da puta se trancou pro... no rio, morreu pro cara de ponta. Ih, caralho, chegando de filha da puta, hein? É banho. Porra, a mulher que se... Gelo, cara, o cara é doente. Ih, você vai chamar para de doente por quê, ô? Seu arrombadinho. Cadê? Pô, Guarapari também aí perto. Aligu, cadê Tamoio? Pra cá. Vou te mostrar onde que eu moro aí, ô doidão. Mano, como é que vai aqui no Google Maps? Tá nem aparecendo pra mim, sua transmissão não tá carregando. Fecha abre de novo. Calma aí, deixa eu fechar abrir. Caralho, mané. Maluco mora na VK, meu. Que isso, ele é cria do chefinho, ele, rapaziada. Tu não é cria, porque tu mora em um prédio em frente à praia, em Cabo Frio. Meu Deus. Mas nós é cria, né, pois é, nós é cria do lixão. Cria, puta que pariu. Cria pra Playboy. Você conhece a favela do lixão aqui, mano? Puta que pariu. Nunca nem ouvi falar dessa merda aí, velho. Caralho, minha, você não fala tudo. Mas na época do rodo, tu conhece, né? Você não fala isso não, senão te comam na porrada, hein, neguinho. Puta que pariu. Caralho, velho. Eu tô aqui na web, filho. Cadê, cara? Transmite. Caralho. Tá carregando essa tela velha aqui. Tá, gente, já jogou comida do Soler? Qual é? E pega. Oi. Olha o grupo. Na tela dele, como é que foi, moleque? SF Soler. Cara, a única coisa que eu vejo que é sólido, eu não vou nem falar, velho. Ah, não. E na verdade, a coisa que é só de quando me vê fica molhada. Fica molhadinha. A tela dele foi roubada, moleque. Eu pulei atirando, moleque. Aí, ó, olha a tela aí, ô cambada. Se eu estiver olhando, aviso. Tá carregando. Carregou, seu merda. Clavou, porra. Aqui, ó, pra cá. Oxi. Ah lá, Playboy. Playboy. Calma aí que é mais pra frente. É embaixo do anóis aqui, ó. Aqui, ó. Tu mora onde? Caraca, tem muito Playboy, mulher. Aqui, ó. Esse é um daqui, ó. Vila Velha também é bom, eu gosto de Vila Velha. Deixa eu ver onde que ele mora. E o RJ mora na parte da minha de frente pra praia, de esquina. Ih, conheço isso daí. Aí, bora aí, Beca. Ah, acabou a bateria no celular, cara. Meu Deus. Eu conheço isso daí, mano. Eu conheço, eu fui pra aí, eu tava aí. Agora, velho, ele roubou aí. Olha o cara, olha o cara. Ô, viado. Ô, do RJ, tá ouvindo? Tá me ouvindo aí, ô PKzinho? Pra esquerda tem um parque, não tem um parque lá? Lá no frente. Tem um final aqui, ó. Lá atrás da geladeira. Volta. Aqui, vou te falar onde que eu tava. Volta, não? Volta, né, mano? Calma, pai. Coronel, tô ouvindo. Aí, tem uma... Aqui, aí, o pé pra caralho, viado. O parque aqui na frente. Daqui de casa dá pra ver a roda gigante. Te chamando no privado, coronel? Tô te chamando no privado. Aqui que é isso? Frente, o parque fica aqui, ó. Aí ali aluga bike. Aí eu sei. Agora volta. Vou te falar onde que é a minha casa. Vai, volta. Vai direto. Direto. Vai, moleque. Pode ir. Porra, papo. Bagulho não é, não, porra. Acelera, porra. Tá andando em 20 km por hora. Tô andando aqui, não. Tá mais um pouquinho, mais um pouco. Ei, porra, tô fazendo uma moleque. Aí, entra nessa rua aí, entra nessa rua. Caralho, você deve morar lá pra dentro, que pobreza. Entra aí, nessa rua. Aí, já. Não é nessa rua aí não, moleque, na outra rua. Vai pelo céu, moleque. Não, é aí mesmo, vira a direita. A direita aí não, vai reto e vira a direita essa rua aí. É. Vira aí. Vai reto. Aí, ó, esse daí, esse prédio aí. Qual é esse prédio? Da direita, mulher. Esse daí.
O outro, lá da frente, lá, cara. Esse é aí. Para de fofoca que essa casa aqui que é tua, rapaz. Essa daqui, tá ó. Maluco, mano. Ah, tem uma padaria ali do lado ali, direito. Ali, velho. Casa, velho, casa dos outros. Volta, tem uma padaria ali do lado direito. Padaria cara pra caralho. Leite em pó, R$22. Que isso, volta, cara. Ô, tem como leite em pó na padaria, cara. Que isso. Aqui a casa dele aqui, ó. A casa dele, aqui ele. Ele, o pai dele e a mãe dele. Não, moleque, vai pra direita. Toma aí, tô reto, falando. Direita, direita. Caraca, quem compra desse timpão em padaria, cara? Aí, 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 vai. Esse aqui que é ele, ó. Vai reto, filha da puta, vai reto. Só do mãe, só podia ser do RJ. Aí, também. Lá no bagulho amarelo, na casa amarela ali é a padaria. Não tá indo mais, não, velho, desiste. O carro do Google mais ficou com medo de entrar ali, filho. Caralho, só carro de pobreza. Você mora ali para? Mesmo, PK? Ali de frente pra praia? Moro, velho. Como é que mostra aqui no endereço, aqui na localização real, velho? Tem que apertar na bolinha, animal. Como assim? Aí também não vai fazer calor nunca. Frente pra praia, maresia. Que bolinha assim. É essa, mano? Tá com o teu endereço, cara. É, coloca o teu endereço aí. Porra, bolinha eu vou botar no meio do teu furinho, rapaz. Aqui, ó, aqui das vezes é pra cá, mano. Cadê? Búzios. Ah, é a melhor praia de Búzios, essa daqui, ó, viado. Aqui. Guarapari também é bom, raio do carro. Cadê Búzios, Búzios? É, o nosso de Búzios. Cadê a Ilha do Papagaio, viado? Ilha do Papagaio é a melhor ilha, viado. Tinha casa em duas cadeiras e um guarda dentro dos contos, né? Peru. Olha, Búzios é claro mesmo. Ai, meu Deus. Mas é só nessa época, velho, que quando tipo, não tá na época de turista, é 20 conto só, velho. Caralho, viado, mas... Caralho, Rio das Ostras, longe pra caralho, filho. Pô, você tá achando... Porra. Tá achando longe? Vou te mandar um vídeo aqui, vou mandar um vídeo aqui. Aí, pega, tá achando Rio das Ostras longe, pega. Aqui, velho, deixa eu te mostrar aqui. Santa Cruz, coloca aí pra tu ver que é longe. Mano, pior é o moleque que mora lá na VK, na favela do caralho. Aqui, vou te mostrar como é que é VK. De onde? Mas de onde? Vamos daí mostrar. Da... Vamos mostrar. Que passa Santa Cruz é mais longe que VK, eu acho. Vila Kennedy, vamos lá. Bangu. É, pela Vila Kennedy. O moleque mora em Bangu, viado. Eu acho que é uma hora daqui pra Vila Kennedy. Bangu. É mesmo? Uma horinha, filho. Aqui, pega a visão. Olha o lugar que o cara mora. Meu vive. Deus do céu. Olha isso. Olha ela, filho. É favela, cara. Nunca fui na favela. Tem uma pista ainda. Vamos entrar lá pra dentro, calma. Duvido que vai ter bagulho pra, lá pra dentro, filho. Posso que ter, filho. Pera aí. Acho que tem. Entra eu aí. Acho. Tem o caralho. Entra aí, entra aí. Tem o caralho que entra, filho. Não, mas acho que se for área de milícia, acho que tem. E aqui a avó dele, viado. Se aí, aqui na frente é ele andando de bicicleta. Se colocar no rodo, entra, eu acho. Olha ele correndo dos canos aqui de bicicleta. Ó, ó. Coloca aí, favela do rodo. Coloca aí no rodo, mano. Favela do rodo. Do rodo, eu acho que entra, acho que entra. Eu acho que o nome não é favela. Eu acho que no Google Maps não aparece favela do rodo, não. Praça do rodo. Praça do rodo, praça do rodo, isso. Coloca aí, praça do rodo. Meu Deus, aí, praça do rodo. É aí mesmo. Clica aí no bagulho, cara. Mas aí é foto, piranha. Caralho. Aí, é pior, filho. Vou te levar na casa do... Lá na onde que o coronel mora. Pela, por cima da minha casa. Pega a visão. É assim. Aqui. Isso não é assim. Mas é antigo. Não é assim. Ah, é antigo. Olha na onde que o coronel mora. Ele meteu lá aí, o coronel. Hoje tá bonitinho. Hoje tá tudo asfaltado, pá. Porra, viado. Mas você mora no rodo, né, viado? Não, eu não moro aqui nunca. Mó paz, filho. Mó paz. Nunca mais teve tiroteio, filho. Mó paz. A barangazinha. O coronel mora onde aqui, o coronel? Mano, o bagulho mesmo é esse daqui, ó. Pega a visão. O coronel mora aqui, né? Mora no rodo. Era o Portugal Galeão, já. Aqui que eu voei pra Portugal, quando eu fui pra Portugal. O coronel mora aqui. Ai, caralho. Quando eu fui pra Portugal, foi no... aqui, ó. Você é todo eu também fui pra aí, só que eu fui pra Santa Catarina. Também? Não, mas tá pertinho do coronel.
Caraca, cadê ela? Cara, é rico. O outro tá lá na VK, velho. Isso daí é o quê? Ah, tô na tela do outro. Pertinho do coronel, ó. Vou marcar o fogo, rapaz. Você vai babar o pau dele, rapaz. Eu sei que você fica chupando o ovinho dele. Tomando aqui, ó. Senador Camará. Viado, tu mora em Bangu, que moral que você tem? Pesquisando o senador Camará. Tá indo lá pra tava comprando maconha, né, filha da puta. Viado, o pior é o que você tem, viado. Você sabe onde você mora? Caxias, filho. Meu Deus. Aqui, pega a função, olha a tela aí, só aqui. Ó. Não, tá se mexendo. O Camará é tão favela que na linha do trem, quando tu pega o trem, passa na estação da linha do trem, tem gente vendendo droga. Na linha do aqui, trem. Aqui, ó. Eu acho que não tem aqui, viado. Até na estação de... Da... Caralho. Pô, esqueci na estação agora, pega. Aqui, viado, meu primo, mora lá na Barra. Mora lá na Barra, TZ conhece ele. Nossa, que drip. Horrível. Ah, tu conhece esse moleque aqui, ô doidão? Aqui. Ah, tem que ver. Ah, ele só vai pra resenha em favela, filho. Porra, porque não tá aparecendo aqui. Ele me manda no WhatsApp, velho. Mas tem que ver, velho. Ele com lança. Tá maluco. Tá, agora é o seguinte. Abaixa as calças, que eu tô chegando. Já tá abaixo. Ih, porra, é essa, pá? Já tá abaixado. Ah, é o PKzinho aqui, ó. O PKzinho, esse coroa aqui, ó. É, eu tô forte. Ih, ó, o Ribeiro aí. Gastou do corte. O Ribeiro aí, o ex-ADM. Não é ele não, doido. Cadê? Cadê o Ribeiro? Bangu ao vivo. Me segue lá no Insta lá, me segue lá. Ratinho do Rebu. Olha o nome do cara. Olha o fã de Felipe Neto. É. Segue o homem. Rebu, viado. Que nome feito da porra. Ratinho do Rebu. 3 mil servidores, 0 visualização, pai. Que isso. Ah lá, em Bangu só tem crime, viado. Foi Campo Grande, cara. Olha, esse daqui é pertinho aqui, ó. Pega a visão, vou botar nesse bagulho aqui. Santa Cruz, filho. Ó, vou te botar na. Vou te mostrar onde que é aquilo dali, ó. Pega a visão. Cadê? A avenida só tocou todo dano já. É aqui, ó. Cadê? Moleque, tu mora mal aberto. O que tá falando aí, ô? Arrombado. Aquele bagulho lá? É aqui, ó. Caratã. Ó, pega a visão. É aqui, ó. Aqui. É aqui, ó. Tá vendo a padaria? Tô vendo. Ó, vou te mostrar, ó. É desse lado, é do lado aqui. Porra, vai pra cá. Porra, ônibus, filha da puta. O ônibus ficou na frente, esse motorista arrombadinho. Cadê? É pra ali, ó, velho. Um pouquinho pra ali, assim. Tá vendo ali? Ó, o playzinho tá vindo, PKzinho. Qual é? Olha lá, aqui, ó. Olha aí. Vê se não é ali, ó. É mesmo, Caixa Rosa? Aí, agora há pouco, 9 minutos. O cara levou a barraquinha de jornal, velho. Levou essa barraquinha ali, ó. Deve estar até agora. Levou a barraquinha da tua mãe, mano. Deve ser da sua. É que eu te levo aonde? Vai. Tô o seu ponto de turístico. Eu moro benzão aqui, não, onde que eu moro. Benzão. Aí. Hoje eu parti com uma fita com os irmãos. O papo de ganhar mais de 1 milhão. Pra onde vai fazer ostentação? O que você quer ver no meu zap? Cadê? Mostra aí, Michelle Zero 1. Deixa eu ver essa piranha aí. Cadê a foto lá que você mandou pro cara que o cara tava falando? Que? A foto da de 20. Foto do quê? Da maconha, parceiro.
Ah, esse menor aqui é a massa cortando o cabelo, tá? Já viu o PKzinho, esse menor aqui cortando o cabelo? Já me é? Vai fazer já... até o vento do cara. Cadê? Mostra a foto que você mandou pros caras. De 20, mano. Cadê? Mostra aí. Cansada. Meu Deus, a de 20 é um só desse? É de skunk, moleque. É o quê? Skunk. Eu sei, cara. Você quer bitelão? Lógico. Ah, era bom quando essa mina aqui era a parte da administração, essa mina aqui. Quem é essa novinha? Ela era daqui, essa mina. Quem é essa novinha aí? Cadê? Mostra privado aí. Tem nada não. Eu mandei foto do cacete pra ela. Manda porra nenhuma, né? Essa piroquinha assim. Olha, essa daqui também era putona, essa garota aqui. Ah, para de fofoca. Ah, o menor amassava na Famas. Caralho, moleque. Android, viado. Credo. É, eles tá... Ó, o abacaxi, olha lá o abacaxi.